Vamos acordar! Quem ganha dinheiro na cama é puta! Galerinha do Fimose Crew. Verdade. Alô? O que vocês gostam? O que vocês acharam da história? Ui! O Eduardo tá até agora com trauma disso. Sim, é que eu imaginei outro isso, eu e minha muito namorada. Que eu não lembro. Tem namorado, Eduardo? Lembrei. Nossa senhora. Micro. Acho Oi. que é pesquisa... Ah, deixa eu ver se... Porque eu não tenho certo. Lá vem. Eu tô com medo. Gente, essa é a pior fase do jogo. Odeio Oil Ocean. Vai tomar no cu quem criou Oil Ocean. Saudade de quando eu assassinava velhas. Caralho! O cara só Caralho. jogou isso na roda. Caralho, os caras estão saindo fogo do cu dele, tá queimando os olhos, que isso? Não tô podendo ver. Qual foi o que você tá fazendo? Não tô achando que ele tava pesquisando. Ah, tu não é Sigma. Nossa, tu não é Ligma Mail. Liga uma what? Ligma Balls. Guys, it was said to joy of the cidade of Ligma. O quê? Fica super aí. Não, calma. Daqui a pouco eu viro. Deixa eu pegar mais umas ring. Se eu perder o shield, eu viro. Pega o shield logo então. Não, tá muito caro. Aqui é homossexual. Eu sou. Muito cringe dessa forma. E vai perder. Perdi não, velho. De certa forma me lembra uma série de um mameiro foda-se aí. De quem? Mamilo, foda-se. Sim, mamando foda-se. Mamilo foda-se. Aí vira assim. Nossa. Olha lá o SUS. Verdade. Amogos. Uau. SUS. Amogos. SUS. Ah, não. Ah, meu Deus do céu. Tá Fire. pegando fogo, bicho. Fire in the hole. Venom. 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 Ah, não. Ah, não, eu comecei. Começou o quê? Nada. Cara, qual que é o lugar mais frio do universo? Ah, não, lá vem. Ou a nebulosa de Amogos. Nebulosa de Amoco. Gente, pesquisa no Facebook, no Google, qual que é o lugar mais frio do mundo? Do mundo, não é do universo, do mundo. É, do mundo. Cadê o Ing? O universo tá dentro do mundo, né? Sim. Então, eu tô certo. Perdi. Porra, Eduardo. Eu achei que você era mais foda. Ah, eu sou dependente emocional, eu queria o quê? Do nada. Com quem? Com quem? Tá namorando, vocês. Eduardo? Sou dependente emocional de vocês. Se vocês não forem meus amigos, eu Você viu choro uma de gostosa, depressão. Eduardo? Eduardo, cadê tuas gostosas? Ah, estão tudo guardado no meu porão. Maluco, Galera. Qual a opinião de vocês do Shookmeister? De quem? Shookmeister? Suck Master? Ele mesmo. Suck Odeio. Fuck Master? Pior youtuber de Jojo. E eu vou saber, cara. Por acaso tem um cara de quem acompanha Jojo? Sim. Verdade. O cara faz vídeo de ciência de Jojo e odeia parte 6 por motivo nenhum. Ah, por mim que ele morra. Caralho. Ah, por tu, todo Tem que saber mundo que tem que morrer, ele né? tá puxando bagulho. Hã? Odeio essa mecânica da Oil Ocean 2 de ter que ficar puxando bagulho. Eu também.
quê? O que acontece se tu não puxar? Tu perde Posso ring. perder 20 points. Eba. Eba, Conteúdo, galera. adoro. Ai, entra logo no barco. Entra logo no Pussy. Ih, que isso? Pussy. Aquele sound effect. Foi! Sabe aquele sound effect? Pussy. Que? Tu nunca viu esse sound effect? Não! Cara, Ai. acho que tu tá vendo uns vídeos errados. É, Sério? então. Sério que vocês nunca viram o sound effect Pussy? Não. Galera do Fimose Crew, eu vou botar agora na tela o sound effect, ó. Pam! Ó, de novo, ó. Pam! Ô, galera, marca um episódio aí pra mim. Mas tu que tem a. Pra eu poder editar, né? Mas tu que tem o horário dos episódios. Episódio 9, 5 e 52. Ah, muito. Não, marca, por favor. Que eu quero botar o sound effect do Pussy. Não vou. Ah, eu vou chorar. Chora no meu pau e lubrifica ele. Olha que eu choro mesmo. Caralho! Mano, Ligma! Liga, Vu. Legítimo. The Ligma Boy? Oh yeah. Isso aqui, long time. Isso aqui, Pode ser legal. Mata logo o chefe. Matei. Tá bom. Matou? Matei. Esse Ok. cara é fim do. Galera, episódio secreto. O quê? Episódio que vem vai acontecer uma parada magnífica pra vocês. Galera, já podem deixar logo, né? O seu like. Deixa o like. Like. 朋友是一个坚韧不拔